entrar por dentro do país. E no nosso... Jamais será vencidos, né? E hoje nós estamos aqui para concretizar esse momento, essa força de luta, porque nós estamos aqui para dizer que nós existimos e resistimos a esses ataques. Que venha o governo Bolsonaro, que ele não vai conseguir o que ele está pensando dentro das nossas terras indígenas do Brasil. Porque aqui nós somos povo guerreiro. Se nossos povos resistiram, e por que a gente não vai resistir a esses ataques, né? Motora, dá uma segurada. Pessoal que está capaz da PIB, chega aqui na frente. Por esse governo atual.